Ora, muito boa tarde para todos. O PLC TV a acompanhar-se a passagem da Volta a Portugal pelo Conselho de Alpiarça, com uma metra volante, aqui junto do Clube Desportivo Os Águias. Volta a Portugal de 31 de julho a 11 de agosto. E estamos aqui já com uma boa moldura humana para assistir à passagem dos corredores. Recordo que a metra volante é aqui, junto do Clube Desportivo Os Águias. Como vê-se aqui nas imagens do PLC TV. E o PLC TV também a acompanhar uma parte desta etapa, neste caso a passagem pela esta meta volante aqui no concelho de Alpiarça. Estamos então na terceira etapa da Volta a Portugal, a 81ª Volta a Portugal, assim que está correto, a 81ª Volta a Portugal em bicicleta, de 31 de julho a 11 de agosto. Estamos então na terceira etapa. Os corredores vêm de Santarém e passagem então aqui pelo concelho de Alpiarça por esta metra volante aqui no concelho de Alpiarça junto ao Clube Desportivo Os Águias. Está bem composto ele esta moldura humana para assistir à passagem dos corredores que estão a participar na Volta a Portugal em bicicleta. Thank you.
Isto significa que os corredores já devem estar perto desta meta voante. Uma passagem da moto da polícia que está a indicar e a abrir caminho para a passagem dos corredores. Significa que os corredores estão muito perto da meta voante instalada aqui no concelho de Alpiaça, juntos do Clube Desportivo Zagas. De recordar que esta etapa irá terminar depois em Castelo Branco. É aqui que eu quero! Aguardamos a todo instante a passagem dos corredores pela meta voante. Uma altura que estão a passar ainda os carros de apoio, ainda antes de começar a passar os corredores. De recordar que estas são as imagens exclusivas ao PLC TV, a acompanhar a passagem pela meta voante em Alpiaça, mesmo junto do Clube Desportivo Zagas. Nós, dentro do possível, vamos tentar fazer o nosso melhor para os nossos telespectadores. Tentar apanhar o Fernando Manteiga, que está ali no cartaz. Fernando Pereira. Manteiga, que já morreu, que era do ciclista, estás a ver? Agora se calhar já lá. Bye.
Manteiga, que está muito perto, os corredores têm nada a passar aqui pela nossa meta volante, junto do Clube Desportivo das Águias, aqui no concelho de Alpiarça. Ainda mais motas para abrir o caminho, e aí vem já nas imagens, já aqui, vi logo isso. Um abraço! Deixa eu estar ali, que é para se atrapalhar a minha gente, que a gente vive já só da pancona. Vamos ver rigorosamente. Não, não, posso vir aqui. Estivemos lá, lá acima em Santarém. Já os primeiros corredores a passar. Atenção que... Pronto, é gajo. É gajo que querem ganhar. Não. Querem fazer isto? Imagina eu também nem uso o meu maluco.
Vamos lá, mais de 2 minutos para ir. Acho que é um poucos quilómetros, é mais de 2 minutos. Vão instar a fuga dos dois para tentar. Mas depois vão tentar normalmente a panha. Atenção, foi aí o pulcão agora, uma passagem pela meta. Uma passagem pela meta voante no concelho de Alpiarça, a volta a Portugal. A volta número 81 da volta a Portugal, até o próximo dia 11 de agosto. Assim então a passagem dos corredores aqui pela meta voante no concelho de Alpiarça, junto ao Clube Desportivo Zagas, que também contou com as imagens Alpiarça TV. É o ponto final da nossa pequena reportagem. Boa tarde. Boa tarde, portem-se bem. Diretamente a planta em frente ao Clube Desportivo Zagas de Alpiarça, os adeptos de Alpiarça e há alguns 20 quilômetros de Estremoz, que fizeram 130 quilômetros para ver a chegada em Alpiarça. Com o canal
Alfiança TV+, um grande abraço e grande saúde. Viva Alfiança, viva o ciclismo, viva o desporto.